a 2 para a Cidade do Galo. As notícias da manhã atleticana com Thiago Borges. Deixa comigo, Leopoldo. Forte abraço para você. E aí, galera da bancada. Boa tarde para o pessoal de casa. Um dia cheio hoje para o Atlético. Pela manhã foi aquele técnico tático e Levi novamente testou essa nova formação, um quarteto, com Dátolo, Giovanni Augusto, Luan e Prato. Levi gostou bastante do desempenho do Dátolo diante do Flamengo. Thiago Ribeiro no time reserva. Agora à tarde, o time embarca para Joinville. Esse embarque será pouco antes das 14h. O jogo no domingo às 16h, mas amanhã o time ainda treina na cidade catarinense. O Atlético quer fazer o papel dele, apesar do Joinville ser o lanterna da competição, existe toda uma preocupação, já que a turma da parte de baixo ali do grupo da Degola costuma aprontar. E o Galo não quer deixar o Corinthians, né, se distanciar. Forte abraço para você. Outro abraço, Thiago. Tá aí, Dada Maravilha. Tudo certo? Tranquilo. Então que os times...